Pessoal, continuando nossas viagens no mapa Eldorado Pro, aqui na região de São Paulo, mapa brasileiro a pedido de vocês aí. Hoje estamos saindo de Cajati com destino a Jacupiranga, aqui bem do lado, apenas 33 km, mas é uma viagem bem bacana, porque a gente vai passar aí por uma estrada de terra, com ponte de madeira, atoleiro e muita lama, beleza, galerinha? Então vem comigo nessa viagem aí que vai ser sinistra, beleza? Ligar aqui nossa Scania. Hoje estamos aí de Scania. Pra galera que gosta aí da Scania, beleza? E vamos que vamos, ligar aqui nosso limpador de para-brisa. Tá chovendo aí um pouquinho, mas de boa. Espero que essa chuva passe aí até a gente chegar aí na estrada de terra aí com atoleiro, pontezinha de madeira aí e tudo mais, beleza? Mapa bem bacana aí, bem bacana. Lembrando que esse mapa aí, mapa brasileiro, foi a pedido de vocês do canal. E vamos que vamos. Reduzir aqui na cidade para não tomar uma multa. Reflete bem aí a realidade brasileira. Os fretes aí são, não sei se é porque eu tô começando ainda, tô trabalhando para as empresas aí. Olha a física do negócio. Sente só a pressão. Olha só. Não sei se é porque eu tô trabalhando para as empresas, mas os fretes aí estão com preço bem barato. Tá muito legal não, hein? Mas vamos trabalhando e a gente consegue chegar lá, beleza? Aqui o Naveba tá mandando eu ir pela rodovia. Seria um caminho mais bacana aí, mais rápido, mas eu vou pegar a estradinha aí de chão, galera. Com vocês, hein? Esses quebra-mola aqui também são bem sinistros, tem que reduzir bem. Olha só. Pro Scania passar, hein? Tomei uma multa aí dentro da cidade em outra viagem que eu fiz. Foi quase meu dinheiro todo embora. Mas vamos que vamos. É Brasil, meu cara. Aqui, agora o Naveba já tá mandando a gente pegar a estradinha de chão ali na frente, hein? Aí o negócio fica sinistro, hein? Olha aí. Aí vocês vão sentir a pressão das estradas brasileiras. Alargar aqui um pouco para entrar. Olha aí. Aí agora sim, hein, galerinha. Agora eu vi a pressão. Será se o Scania chega lá, galerinha? Se não ficar no atoleiro, chega, né? Vamos acelerar pra gente chegar em tempo aí, hein? Só tem que tomar cuidado com a buraqueira. Olha aí.
Vamos reduzir aqui, ó. Aqui já é a lama. Olha só. Aqui tem que acelerar, senão não passa. Sente a pressão, galera. Bora, Scania. Bora, Scania. E aí lá na frente, galerinha, será que se passa? Aqui tem que tomar cuidado, hein? Até dar uma reduzida aqui, ó. Olha só. O Scania tá tremendo, parece que tá com medo. Fica com medo não, migão, dá tudo certo. Só porque é uma pontezinha de madeira, dá nada não, irmão. Olha só. Só não pode cair no rio, hein. Chovendo ainda. Calma, Scania. Scania tá se tremendo toda, cara. Acelerar aqui, senão a gente não sai, ó. O patrão vai ficar maluco. Cara, você podia ter vindo aí pela rodovia. Por que você pegou essa estrada? Olha só. Colocar a primeira logo aqui, que senão a gente... Quase, hein, galera? Quase o Scania fica, hein? Jogar dentro do mato aqui, porque senão... Sinistro, hein, galera? Olha só. Bora, Scania! Passou, hein, Scania? Chuva tá passando. Lembrando que a gente tá carregado aí com 21 toneladas de água com gás. Galerinha, continuando aí nossa viagem, já tá passando a chuva aí, isso é bom pra gente. Então, aí seguindo viagem, galerinha. Estradinha de terra aí. E vamos que vamos, estamos bem próximo já, faltando aí 16 km. Pro nosso destino. Mas ainda tem aventura aí por a frente, beleza? Nosso destino aí é Jacupiranga. Nome um pouco diferente, né? Se alguém conhece aí, deixa nos comentários essa região aí.
É o buraqueiro aqui, ó, galera. Olha só. Sente a pressão do feedback aqui no volante. Olha só. Só a buraqueira, olha, galera. Calma, Scania, não se desespere. Olha só. Olha o volante. Vamos acelerar aí pra gente chegar no destino, hein? Galerinha, se não é inscrito, já sabe, vai se inscrevendo pra dar aquela moral pra gente. E deixa um like aí pra dar aquela favorecida no vídeo, hein? Opa, mais atoleiro aí, ó. Se o patrão vê isso aqui, ele fica maluco, hein, galera? Eu acho que agora acabou, hein? Olha o Scania. Calma, Scania. Dez KMs aí pro nosso destino. Tentar dar uma acelerada aqui pra não chegar atrasado, hein? Bacana aqui é a força de feedback do volante, ó. Essa daqui já é a empresa? Isso aí, ó. Vamos entrar aqui, ó. E ver o que nos espera lá dentro. Se tivesse entrado de ré, seria mais bacana, hein? Eu soubesse que ia ser aquela vaga ali, eu tinha entrado de ré, galerinha. Mas aqui, ó, a gente queima pneu, ó. Sentiu aí o quebra? Não façam isso, hein, galerinha. Se o caminhão é de vocês, não façam isso. E se não for, também, né, galerinha? Beleza? Vamos lá. Até que a manobrinha aqui vai ser... de pobres. Beleza, galera? Manobrinha feita aí. Manobra tranquila. Com Scania, desligar aqui o bruto.
Espero que vocês tenham gostado da aventura de hoje, foi bem diferente aí. Estamos iniciando no mapa Eldorado, como eu já falei. Foi um pedido de vocês aí do canal, eu atendi. Tá aí o mapa Eldorado, a gente tá rodando pelas estradas brasileiras, beleza, galera? Se não é inscrito, já sabe, se inscreve no canal pra dar uma força, deixa um like no vídeo pra dar aquela favorecida. E deixa nos comentários o que é que você tá achando dessas aventuras aí, beleza? Galerinha, vejo vocês aí nos próximos vídeos. Fui, galerinha!